o chamamos de O Viajante. A sua chegada nos mudou para sempre. Grandes cidades foram construídas em Marte e Vênus. Mercúrio tornou-se um planeta verde. A expectativa de vida foi triplicada. Foi uma era de milagres. Olhamos para a galáxia e soubemos que o nosso destino era andar sob a luz de outras estrelas. Mas o viajante tinha um inimigo. A treva, que o caçara por milhares de anos atravessando os golfos negros do espaço. Séculos após o começo da nossa Era Dourada, essa treva nos encontrou. E esse foi o fim de tudo. Porém, também foi um começo. Onde? Espera, onde? Não, é claro que não. Oi! Será possível? Aí está você.